saúde da sua equipe está diretamente relacionada à saúde da sua empresa. No treinamento empresarial, a BHRS leva saúde e qualidade de vida para os seus funcionários, com programas de treinamento de corrida e caminhada. Começamos pela avaliação física, criamos a planilha e fazemos os treinos supervisionados em locais públicos. Nosso objetivo é gerar resultados positivos para a sua empresa através de um método comprovado. Em um relatório online, você monitora constantemente os resultados do programa. Assim, você confere de perto o retorno do seu investimento e o resultado da sua equipe. A empresa ainda pode dividir a mensalidade com seus funcionários. Com mais de uma década de existência, a BHRS já participou da história de algumas das maiores empresas do Brasil e fez a diferença na vida de centenas de pessoas. Entre em contato conosco e veja como a BHRS pode levar resultado para o seu negócio através da qualidade de vida.